questões? Eu sou a doutora Protética e hoje eu estou aqui com mais um vídeo para vocês sobre placa miorrelaxante, vulgo placa de bruxismo. E eu vou ensinar para vocês o passo a passo de montagem em articulador. E a primeira coisa que nós vamos fazer é a moldagem. Não devemos esquecer de individualizar as nossas moldeiras. E eu estou usando o meu Lecron maravilhoso da Facom para criar retenções na minha cera para que o alginato tenha aderência. Moldeiras individualizadas, eu vou começar a minha moldagem. Moldagem feita, agora eu vou verter com gesso pedra tipo 3. Depois, nós vamos esquentar a Godiva em bastão e vamos fazer 3 pontos. Lembrando que essa junção do garfo fica para baixo. Nós vamos fazer esquentar a Godiva em bastão e vamos colocar em 3 pontos. Região de molares e região anterior. Feitos os 3 pontos, cuidado para não se queimar. Nós vamos levar registro pronto, agora nós vamos transferir para o arco farcical.